Fala pessoal do canal aqui da Estrela Móveis, olha só que cômoda top que eu trouxe para vocês aqui nesse vídeo hoje, certo? É a cômoda que eu tô falando, é a cômoda Dueto. E olha, o que me chamou a atenção nessa cômoda foi a quantidade de gavetas que ela possui, tá? Ela possui 10 gavetas, é isso mesmo que eu falei, 10 gavetas, tá? Uma cômoda bem bacana, bonita, elegante, que eu tenho certeza que vai combinar com qualquer espaço aí da sua casa. Vou falar aqui das suas gavetas, tá? Ó, olha só esse espaço que tem interior dessa gaveta. Eu sei que você ficou aí abismado do outro lado, né? É bastante espaço onde você pode estar guardando bastante coisa. É completa, é boa para a família toda, certo? E todas elas, as gavetas, possuem esse sistema aqui também de corrediças telescópicas, tá? Que ajuda muito, olha aqui, ó. Olha o funcionamento. Muito na hora de abrir e fechar. Facilitando muito a vida aí do seu dia a dia, né? Essa aqui é a cômoda Dueto com 10 gavetas. É isso mesmo, gente. 10 gavetas, tá? Ela também possui pés, ó. Olha lá. Ela possui aqueles pezinhos lá, ó, que deixando pra deixar ela suspensa. Isso é bem interessante nessa cômoda. Se gostou, ficou alguma dúvida aí? Ficou alguma dúvida? Então peço para que vocês entrem em contato com a nossa equipe pelo WhatsApp. Tamo junto e até o próximo vídeo.